Estamos começando mais um Freud Explica. Agora, gente, todas as sextas-feiras, das 9 às 10, ao vivo aqui na Clique TV, tá? Que bom estar com vocês novamente. E hoje, gente, vamos falar de PNL, programação, tá? É uma reprogramação mental. A gente geralmente tem crenças na vida. Quando eu falo de crença, eu não estou falando de crença religiosa, né? São valores, são atitudes, são ideias que a gente realmente tem dentro da gente e que muitas vezes não são positivas ou assertivas, como a gente vai conversar aqui com a nossa consultora, né? Para explicar como é que a gente pode mudar esses padrões, né? Que não fazem bem para a gente, né? Essas ideias já pré-fixadas e não tão legais. Então, para conversar com a gente, eu tenho aqui a Patrícia Sacavícios, né? Que é consultora, eu gosto de falar comportamental, de desenvolvimento, né? Obrigada, Patrícia, pela presença. Obrigada a você pelo convite, Tati. E é muito legal a gente estar falando de PNL. Eu gostaria até de começar pela questão do julgamento, né? Uma coisa que eu gosto sempre de falar aqui no programa. É, inclusive, por ser de saúde mental, é a questão do, realmente do julgamento que as pessoas fazem, do estigma, né? A gente sempre tenta quebrar isso no sentido do o doente mental é, sabe, incapacitado. É. E algumas técnicas são muito julgadas. Uma delas é a PNL, né? Inclusive por profissionais de saúde. E eu acho que é muito interessante na vida a gente conseguir praticar o não julgamento, porque aí a gente se dá uma oportunidade de aprendizado muito grande, né? Legal. Acho que é começando por aí já é legal, né? É, legal. É, na verdade esse julgamento acontece quando existe esse olhar de fora, quando não existe de fato envolvimento com a técnica em si. Eu conheço médicos que se utilizam de PNL dentro do consultório. Tá. Então, na verdade, a PNL ela pode ser praticada, ela pode ser aplicada por qualquer pessoa de qualquer profissão, desde que ela tenha formação em PNL para poder aplicar. Tá. Então, na verdade, é importante a gente desmistificar, e a gente aprende isso também com a PNL, aprende a não julgar. Por quê? Porque a gente aprende que existem padrões e que cada padrão, seja mental, seja comportamental, enfim, ou técnicas diferenciadas, cada um tem o seu devido lugar e merece um devido respeito. Sim. Então, com relação a esse julgamento que acontece, existem vários motivos. Existe esse olhar de fora, porque algumas pessoas aplicam de maneira, não que seja errado, tá? Mas são maneiras de se aplicar, de maneira um pouco mais espetaculosa, e quem tá vendo de fora fala, opa, algo mais sensacionalista. E pode parecer estranho no primeiro momento. Sim. Mas tem ali o seu valor, tá? Só que pra quem tá vindo de fora, você fala, esse cara é esquisito, charlatão. Sim, e como a gente tava até comentando antes do programa, alguns grupos específicos se utilizam dessa técnica que é super válida pra coisas realmente erradas, né? Pra benefício próprio. Exato. Né? Isso. Porque o que acontece? A programação neurolinguística, como o próprio nome já sugere, neurolinguística. Então, a parte neuro tem a ver com a mente, aquilo que está dentro da nossa mente, o que nós acreditamos, as crenças, todo o nosso padrão mental. E a linguística, a nossa linguagem. Então, a influência que um sofre com o outro. Uhum. Então, a nossa linguagem pode influenciar aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente acredita, e as nossas crenças influenciam diretamente a nossa linguagem, tanto verbal como corporal. Uhum. Então, dentro da PNL, a gente aprende a utilizar a linguagem de uma maneira mais assertiva. E algumas pessoas mal intencionadas, alguns grupos mal intencionados, podem se apropriar desse estudo, podem se apropriar exatamente dessas técnicas para benefício próprio. E é uma técnica realmente poderosa. É, funciona. Né? Quer dizer, porque é uma técnica, Paty, que ela
Qual é a semelhança com a hipnose? Tem alguma diferença quando a gente fala em hipnose, PNL, ou a hipnose está dentro desse processo? É, dentro da PNL existem técnicas com hipnose ericksoniana. Tá, na tá. verdade, são próximos, tá? Algumas das técnicas de PNL, a grande maioria, na verdade, das técnicas, quando ela é aplicada na pessoa que vai, que quer mudar de comportamento, ela é aplicada com ela voltada com a sua atenção para dentro. Então, olhos fechados, concentrado nela mesma. Então, é uma situação parecida com a da hipnose que a gente conhece. Certo. Tá? A gente chama isso de transe, tá? Mas não é aquele transe que as pessoas geralmente acreditam ser, que é o fora da consciência. Não é isso. É um processo interno onde vai se, né, voltar a sua atenção para dentro. Na psicanálise, eu, por exemplo, uso bastante o processo da regressão. Em sentido de traumas e fobias, quer dizer, a gente faz uma linha do tempo onde a gente vai voltando até uma idade que ocorreu o devido trauma. E a partir dessa descoberta, a gente vai trabalhar o trauma, a fobia, né? Qual que é a semelhança desse processo psicanalítico com a PNL? Porque a PNL trabalha também problemas de fobia, depressão, sim, né? Sim, sim. No geral, a PNL foca em solução. Tá? A pergunta que não se faz na PNL é o porquê, tá? Sendo que em outras técnicas se utiliza. Sim, sim. Né? Porque é importante em algumas das terapias. PNL não é terapia. Então não se pergunta por quê. É bom deixar isso claro, né? Deixa claro que não é terapia. Sim. Quem conhece de PNL não está autorizado a colocar uma plaquinha, montar um consultório e falar: eu sou practitioner. Não. Ele utiliza dentro da sua profissão, como eu sou instrutora de treinamento, consultora de desenvolvimento, eu utilizo isso no meu trabalho. Mas, por exemplo, você pode utilizar para alguém que chega e fala: olha, eu tenho uma fobia de metrô. Pode. Aí a pessoa pergunta: você quer se livrar disso? Sim. Tá habilitado a fazer isso. Legal, Tati. Olha, então tá, você tem medo de metrô? Quer se livrar disso? Ai, Paty, eu quero, só que eu não consigo. Legal. Quer se livrar disso agora? A gente faz. Aí a gente aplica com o devido consentimento. Vamos falar disso, que tem bastante a ver com o tema aqui, o nosso programa, né? A preocupação com a saúde mental. Como é que uma pessoa que chega com uma determinada fobia, né? Como é que vocês trabalham essa questão? Quer dizer, essa fobia, ela tá ali, né? Quer dizer, como é que vocês vão modificar essa sensação de medo nessa pessoa? É importante também ressaltar que a gente trabalha de maneira bem tranquila com os medos mais comuns. O medo de metrô, o medo de avião. Tá. Quando existe um trauma muito intrínseco, não que a PNL não resolva, mas talvez seja necessário um trabalho em paralelo. Legal. E talvez uma única sessão da PNL não resolva. Uhum. Às vezes, não que não resolva, mas depende do trauma incrustado, você vai 2, 3, 4 sessões para se trabalhar. Tá. Mas isso é difícil acontecer. Geralmente, em uma técnica, 2 no máximo, a gente consegue trabalhar isso. Então, no geral, o que se faz é uma ressignificação. A PNL trabalha muito forte com a forma como você enxerga. Isso é muito forte na PNL. Tudo parte do princípio da interpretação que a pessoa faz a respeito de tudo. Uhum. Então, dentro da teoria, da estrutura teórica da PNL, a gente parte do princípio que o que está na nossa mente, nada do que está na nossa mente é real. É a interpretação real. Estamos nós aqui nesta situação e, para mim, esta situação tem uma interpretação. Uhum. Para mim, é uma realidade que é diferente da sua. Exato. Porque temos padrões absolutamente diferentes. Uhum. Nunca vamos encontrar 2 padrões iguais. Exato. Então, a fobia também tem a ver com isso. É a forma. Por que tem gente que tem medo de avião e tem gente que não tem? É a forma como cada um encara ou, de repente, uma experiência anterior. Para que se mude esse quadro, nós temos que interromper e, no mínimo, ressignificar. Tá, não há na verdade, não precisa ir, como no processo psicanalítico, na origem, quer dizer. Às vezes precisa, tá, dependendo do caso. Uhum. Então, aplicou-se a técnica, que não necessariamente vai na origem. Uhum. Né? Existe uma técnica de cura rápida de fobia, que não necessariamente vai na origem. A não ser que a pessoa traga, que o inconsciente da pessoa traga. Ok, tudo bem, mas não necessariamente. Quebra-se, ressignifica-se aquela fobia, se resolveu. Não precisamos lidar com a origem, com os motivos, com o trauma, o que aconteceu. Resolveu, resolveu. Mudou a forma de enxergar? Tá ótimo.
Mas às vezes a gente aplica a técnica e aí aparecem os sintomas físicos e até de emoção. A pessoa revive momentos. Revive. Aí você percebe que tem um trauma. Uhum. Então é por isso que é importante também se conversar com a pessoa antes. Sim. Tá? Sim. E aí aparecem sintomas físicos mesmo, sensações físicas. Então você vê que ali pode ter ocorrido um trauma. E você pode, também existe uma técnica de linha do tempo na PNL, que você pode estimular. Que o inconsciente da pessoa vá buscar essa, essa origem. E aí a gente fica rapidamente nessa origem. Ninguém vai pedir para que eles falem, comentem. Por quê? Porque na PNL a gente não dá foco ao problema, a gente vai dar foco à solução. Certo. Trouxe a imagem, trouxe ali um momento onde ocorreu a origem daquele problema, imediatamente aquilo é ressignificado. Transforma-se a forma Sim, de enxergar aquilo. Alguns profissionais criticam a psicologia comportamental em relação à fobia no seguinte sentido: eu vou te curar dessa fobia de metrô e você vai voltar, quer dizer, a pessoa vai te curar dessa fobia de metrô e você vai voltar com uma outra fobia, né? Existe essa crítica e essa crença em relação a, de repente, uma fobia se transformar em outra, né? Como é que você vê isso? Pode acontecer ou não? Cada fobia, ela é a fobia, é a pessoa, faz parte dela, quer dizer... Aí depende de caso a caso, tá? Verdade. Pode acontecer por conta de repente... Não é que uma se transforme em outra, talvez, na minha opinião, seja algo que... Poderia até estar intrínseco em algum outro momento e um gatilho acionou. Eu estava quietinho lá e nem sabia que tinha medo de barata. E algo acionou. Um exemplo, né? Superficial, mas um exemplo. Sim. Então pode ter um gatilho que aciona. Então não que um substitua o outro. Pelo menos é essa forma que a gente acaba encarando. Você tem algum caso para contar para gente? Falar anonimamente de um caso de fobia que foi curado? Tem. Fobia de água. Fobia de colocar a cabeça dentro da água, né? Então a pessoa realmente não conseguia colocar a cabeça dentro da água por algum medo. Sensações físicas que aconteciam, tinha sensação de morte. A fobia se caracteriza pela sensação de morte. Diferente de um medo comum, eu não gosto de entrar em elevador, mas você tem sensação de morte? Não, é só uma resistência. Então não é fobia, é um medo. Exato. Então a fobia gera essa sensação de morte. A técnica física, né? Física. De sudorese. Isso, traz outras sensações mais fortes do que um medo comum. E aí, quando se aplicou a técnica, na verdade, precisou-se dessa linha do tempo para que se encontrasse essa origem. Porque aconteceu exatamente isso que eu coloquei anteriormente. Apareceram estas sensações como se estivesse revivendo naquele momento. E aí, nesse caso, houve um afogamento ou algo que... justificasse. Então, o que apareceu, né, o que a pessoa verbalizou foi o local, não conseguiu exatamente visualizar a ação, o acontecimento em si, tá. Mas voltou lá na maternidade e visualizou a sala, as pessoas, enfim, mas não necessariamente, o inconsciente ainda não permitiu a cena em si, mas o local, as pessoas envolvidas, temperatura, então... Que interessante, então assim, no caso dessa pessoa foi um processo, quer dizer, voltou ao próprio útero. Voltou ao útero, mas o problema não era ainda no útero, foi no pós, foi maternidade. Tá. Foi maternidade, isso ficou super claro. E aí, a hora que se localizou a origem, fez-se a ressignificação através da linha do tempo. E acabou o problema, a pessoa entra na água e tudo bem. Que fantástico, né? Que legal. Mas a pessoa se permitiu. Se a pessoa fala, eu não quero mexer nisso... pessoa, isso é muito importante, né? Acho que qualquer técnica ou psicanálise ou processo de cura, a gente precisa realmente estar aberto para isso. Exatamente, né? Exatamente. Senão é complicado, né? Mesma coisa com vícios, né? Sim. Você fuma e ela não quer largar o cigarro. Não quer parar de beber, não quer parar de fumar, não quer parar. Então, aliás, eu preciso fazer a PNL para parar de fumar. É o meu vício, né? Vai conseguir fazer. Tem algumas técnicas que auxiliam. Que ótimo, vou fazer com você. Obrigada. Né? Sério, porque realmente é complicado, né? Mas eu sei que essa palavra complicado é melhor não falar. As palavras, usando isso que eu falei agora, é complicado. Eu já tô colocando na minha mente que o cigarro é mais forte do que eu. Né? Quer dizer, no momento que eu falo é complicado parar de fumar, quer dizer, mesmo você tendo uma técnica, eu já tô meio que, né? Dando uma direção aí. Na verdade, você tá verbalizando uma crença que você tem.
Então, você já sabe que é complicado, né? Por algum motivo, ou já tentou, ou você enxerga dessa forma e você só verbalizou. Mas ao verbalizar, você reforça a crença. Exatamente. Porque primeiro ouvido, ouvir é o seu. Então, você reforça isso. Então, sim, a gente tem que ter cuidado com as palavras, mas não significa que a gente tenha que implementar aquele tal do pensamento positivo, que é, é o tal do preconceito que se tem com o PNL. Uhum. Ah, não, o cigarro não é mais forte, eu sou mais forte. Não é só isso, não é só isso que vai te tirar do vício. Você pode pensar de uma maneira diferente, mas não necessariamente com aquelas frases feitas de pensamento positivo, porque isso é que torna a PNL tão mal vista. Uhum. Ah, porque eu tenho um caso, eu conheço uma pessoa que fuma muitos e muitos e muitos anos e ela fala exatamente essa frase que você colocou pra mim. Não é você, tá? Mas a pessoa não, coloca... Ela não tá falando de mim. Não, gente, não tô. Não. Mas a pessoa coloca isso. Não, o cigarro é mais forte do que eu, é por isso que eu não consigo largar. Então ela acredita de fato que o cigarro é mais forte. E o cigarro se torna mais forte, porque ela acredita. Sim. Aquilo que a gente acredita se torna fato, se torna realidade. Aí a gente tentando conversar, né? Olha, tentando explicar exatamente isso. Olha, na verdade você está verbalizando o que você acredita. Vamos tentar mudar a sua forma de enxergar. Aí a pessoa fez aquilo que todo mundo faz. Eu sou mais forte que o cigarro, eu sou mais forte que o cigarro, eu sou mais forte que o cigarro. 3 dias desistiu. Porque ela não ficou mais forte que o cigarro. Então, a questão não é o pensamento positivo, e sim o pensamento assertivo. Tem uma diferença. Qual que é a diferença do pensamento positivo para o assertivo? Pensamento positivo é esse que eu coloquei. Eu sou mais forte que o cigarro, mas de repente você não acredita naquilo. Tá, o assertivo tem seu valor, mas não resolve totalmente. Tá. O assertivo te coloca em ação. Uhum. Eu posso vencer o cigarro, ou vencer, ele te coloca em ação. Eu posso não fumar esse, eu não vou fumar esse aqui, eu não vou abrir esse maço. Aí, que vontade de pegar, eu vou deixar esse cigarro lá. Não, eu sou uma, não, eu consigo, eu tenho certeza que tem o seu valor, tá? Vamos dizer que isso não é legal. É melhor do que dizer o contrário. Uhum, mas não é só isso que vai resolver. Você precisa ter pensamento. O ideal é que você tenha pensamentos que te levem para a ação. Uhum. Ou seja, eu vou controlar a minha vontade de fumar, por exemplo. Tá. E aí você eu já tendo esses pensamentos, essas modificando essas crenças, já vai ser mais fácil para mim pra parar de fumar. Sem dizer, realmente acreditar. Isso, né? Só que para você acreditar, por exemplo, nessa frase mais assertiva, eu vou me controlar para não fumar esse cigarro aqui, o que, que vai acontecer? Ela vai se controlar e vai perceber que consegue. Vai mudar a crença. Uhum. Opa, eu sou mais forte que o cigarro. E aí o pensamento positivo é um pensamento, na verdade, nutrido. É uma crença. E não só um pensamento vazio. Uhum. Entende? Então essa é a grande diferença. Primeiro, o pensamento assertivo, que te coloca em ação. E essa ação vai fazer você perceber algumas coisas diferentes. Opa, funciona. E é impressionante, né, Tati? Quando a gente realmente muda as crenças, como as coisas fluem, né? Gostaria de falar com você dessa questão que se fala da lei de atração, eu querer muito uma coisa, essa coisa realmente vem pra mim, né? Uhum. Como é que você enxerga isso na sua visão? Assim, como é que você vê? Vou voltar um pouquinho só pra falar de crença, pra fazer o link com isso que você me perguntou. Na minha forma de enxergar, na forma da PNL enxergar também, as crenças formam o nosso sistema operacional. Se a gente puder comparar nosso cérebro, né, nossa mente, com um computador, até tem semelhança. Sim, então, o nosso hardware é o cérebro em si, a parte física. E as nossas crenças são o software. Uhum. Então, é aquilo que nos move, é o que faz, na verdade, esse hardware funcionar. Então, tudo aquilo que a gente realiza, tudo que a gente faz, tudo que é resultado do que está ao nosso redor, aquilo que eu me mostro, aquilo que eu faço, é resultado daquilo que eu acredito ser, daquilo que eu acredito realizar. Então, isso está intimamente ligado, sim, a esse pensamento vencedor ou perdedor. Certo. Foi isso que, na verdade, a PNL começou a estudar isso. Uhum. Os dois amigos lá em 1973 começou a olhar, peraí, por que tem tanta gente vencedora e tem tanta gente que tenta vencer e não consegue? Quem são os pioneiros? Richard Bandler. Tá, Bandler. Certo. Então, eles eram amigos de faculdade, começaram a falar no bate-papo. Uhum. Eu falei, mas peraí. Tem gente que vence fácil e tem gente que fica lá lutando e o pensamento está sempre para baixo. Qual é essa diferença? Por que, né, que essa pessoa consegue, né? E a outra está nessa dificuldade. Isso, são as crenças. Então, se eu acredito, mas eu acredito de verdade, não é só o pensamento positivo, mais uma vez falando, tá? Então, se eu acredito, vamos dizer, digamos que eu tenha facilidade com línguas.
sou uma pessoa que aprende línguas facilmente. Então, isso vira uma crença. Poxa, eu aprendo facilmente. Uhum. Aí alguém chega pra mim e me dá um desafio. Legal, você vai aprender alemão. Alemão? Pô, mas eu aprendo fácil. Tudo bem, vamos lá. O que, que vai acontecer? Ele vai aprender mais rapidamente do que outras pessoas que estão ao redor. Então, ele já se preparou, já se condicionou, quer dizer, tem... A mente está preparada, preparada. E as coisas que estão ao redor começam a acontecer. É, não só por conta de uma conjunção do universo que tem isso também, mas não é só isso, mas por conta da atitude assertiva dele acerca daquela ação. Bacana. Ele se coloca aberto a realizar. A gente vai entrar no intervalo, gente. Eu vou querer saber dela a sua opinião sobre essa questão do universo mesmo. Como legal. É que ele vem pra gente? Ele, né? Legal. Então a gente já volta.